do hotel a gente encontrou dentro desse shoppingzinho uma community store, que são. É uma loja, é um brechózão com um monte de coisa usada, desde roupa, utensílios domésticos, assim. Tem até umas coisas legais a preços bons, só que assim, a maioria é porcaria. Mas acho que dá pra pescar alguma coisa, assim. Tomara que tenha lá em Vancouver também.